Ah, gente, já estava com saudades de vocês. Então, nós hoje vamos fazer uma receita que foi a Dona Maria das Dores de Mendonça que me abençoou com essa receita. Disse que é muito boa. Só que ela faz com água sanitária. Então, o que que acontece? Eu comprei cloro. Eu fui no mercado e não comprei água sanitária. Então, essa receita da Dona Maria vai nos render, na verdade, duas receitas. Nós vamos fazer aqui a multiplicação, vamos ver como é que vai ficar. Ou se a gente vai transformar isso aqui em água sanitária. Eu pedi permissão a ela agora. Ela falou que do jeito que eu fizesse estava bom. E ela disse que as filhas dela, quando vem à casa dela, levam. Parece que uma filha mora em São Paulo, não sei. E que não deixe roupa amarela, né? Porque geralmente a água sanitária que a gente usa, se colocar ela na roupa, ela não. Gente, deixa eu ver vocês. Tô aqui, gente. Então, ela deixa a roupa um pouquinho assim, ó, amarela. Como eu vou mostrar aqui a meia da minha filha, tá? Ó, tá um pouquinho amarela. Então, meu paninho aqui te ajuda. Olha, olha a diferença de um pro outro. Então, é isso que a gente vai tentar fazer. Tá? A gente vai fazer uma multiplicação do cloro ou vamos fazer uma água sanitária, tá? Nós vamos ver aqui no andamento no que que vai se transformar. Nós vamos fazer essa receita juntos, tá bom? Então aqui nós vamos usar 35 litros de água que já estão dentro desse galão aqui. Eu vou trazer aqui para vocês verem. Ó, tá vendo aqui? A minha água amarela você já conhece, né? Nós vamos colocar 15 colheres de soda cáustica que eu vou colocar nesse copinho aqui, medidor, tá? Porque aí as pessoas também vão poder saber em gramas quanto que vai dar essas 15 colheres que eu vou colocar. E vamos colocar 5 litros, tá? No caso aqui, o meu é o cloro. Mas se tiver Kiboa, pode colocar Kiboa. Que vocês gostam muito da Kiboa, pode colocar. Vai ficar tão bom quanto, tá? Que eu também vou comprar Kiboa aqui. E vou fazer, porque o dono do mercado hoje falou que ia chegar, tá? Então agora vamos colocar aqui as sodas, 15 colheres. Vou aproveitar essa colherzinha aqui que já tá meio queimadinha, tá? Então vou colocar aqui pra vocês verem. Vou botar até mais pra lá, pra vocês verem a quantidade. Então nós vamos colocar 15 colheres de soda em escamas 99. Duas. Três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 14, 15. Eu tô tentando encher, mas só que a minha colherzinha não pega muito bem. E se eu colocar colher de alumínio, não fica muito legal, né, gente? Então vamos ver aqui em gramas quanto que deu isso. Eu vejo geralmente pelo arroz, tá? Então, se eu fosse ver pelo arroz, essa medida do arroz, 350. Semolina, que tudo que fala em gramas, tá? 300. Chocolate 350. Então, 350 gramas de soda em escamas. Para a gente fazer 35 litros. No caso, não vão ser 35, vão ser 40, porque eu vou botar 5, certo? Vão ser 40 litros de água sanitária. Tá bom, gente? Então, eu estou usando cloro, que é mais forte, mas vocês podem usar que boa. Tá? Então eu separei aqui 1 litro para a gente poder dissolver. Já vou colocar aqui dentro, ó. Estão vendo? Aqui tem 1 litro, a minha água amarela. Né? Eu quero que vocês vejam tudo, não quero que vocês percam nada. Tá, gente? Nada, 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 nada. Nós vamos logo aqui emendando, porque não tem necessidade de parar o vídeo não toda hora. E é aqui é importante que vocês assistam, né? Rapidinho essa solda dissolve. Então aqui tem 34 mais 1, 35. Certo, gente?
A dona Maria, ela coloca direto ali. Mas eu pedi autorização a ela para diferenciar um pouquinho. Então, ó, já tá dissolvida. Tá? Gente, super rápida essa receita. Demorou mais eu falando, explicando a vocês, opa, do que outra coisa. Olha como é que fica a colher. A soda queima tudinho, gente. Queima tudinho. Então vamos colocar a soda, tá? Ó. Já tá totalmente líquida e quente. Certo? Vamos pegar aqui a madeirinha que você já conhece, que eu mexo. Olha que coisa fácil, gente. E agora nós vamos colocar no total de 5 litros. Eu tenho 3 aqui, 3 de 2 litros, ó. 2 litros, vocês estão vendo, né? Observar melhor, porque estão reclamando, e com razão, que não tá pegando bem, não tava vigiando, né? Vamos ver se essa fábrica tá colocando direitinho. Agora é que eu vou pegar. 2 litros. Até passou, gente. Eles são bonzinhos. Travadinho. Vou colocar a madeira pra lá. Deixa eu abrir o outro. Ah, André, por que você não fez isso antes? Ah, gente, tava com saudade de vocês. Deixa o vídeo demorar um pouquinho. Tá? E o vídeo é rápido. Rapidinho, vou fazer o teste. Tem um senhor que falou que gosta, porque eu faço teste. E podem pedir que eu vou fazer. Então, aqui, ó, a marca de 4 litros. Então, vamos colocar. Chegou a marca. Vamos colocar aqui dentro. Depois, mais um. Vocês viram, gente, que sobrou aqui, ó. Eles colocam até mais de 2 litros, né? Que bom. Só mão de vaca, não. Vou ficar com garrafinha pra mim. Vamos lá, tá até medida. De mais 1 litro. Vamos ver aqui a marca. Tá, já vi. Estou vendo eu colocar aí, né? 1/2 litro. 1 litro. Eu poderia até fazer mais, se eu quisesse. Era só eu. Mas como eu quero seguir a risco a. A risco não, né? Porque eu modifiquei alguma coisa. A receita da Dona Maria. Então colocamos 5 aqui, gente. Vou dar uma lavadinha aqui dentro, ó. E eu só vou fazer o que agora? Dá uma boa mexida. A gente só tem que esperar pelo menos 12 horas para poder engarrafar, para não acontecer aquilo de ficar rachando, tá? Aí eu vou mostrar agora vocês aqui. Vou aproximar para que vocês possam ver de pertinho, tá bom? Ó, vou até levantar mais para que fique melhor, tá? Se vocês ouvirem barulhinho de latido, gente, é meu cachorrinho que eu ganhei. Vocês vão ver o sabão que eu vou colocar, que ele comeu tudinho, tá? Então, essa misturinha aí, ó, ficou assim. A minha água, como é amarela, né? Você já sabe. Então, ficou aqui. A gente deixa descansar antes de engarrafar. Só isso, Andréia. Só isso. Mas agora a gente vai fazer um pequeno teste. A gente vai colocar aqui nessa bacia, que todo mundo gostou da minha bacia. Tá querendo saber onde que eu consegui essa bacia? Gente, ó, escrevam comentários pra mim que eu mando bacia pra vocês. Tá bom? Vamos fazer o teste? Vocês estão vendo amarelo, né? Nós vamos deixar de molho. Ou a gente pode esfregar ela aqui agora. Porque geralmente a água sanitária, ela deixa a roupa amarelada, pura, se colocada pura. Correto? Então, eu posso pegar que eu tô de luva, tá, gente?
Então, vamos fazer o teste aqui. Tá? Agora, eu vou afastar vocês um pouquinho, para eu poder fazer o teste. Tá? Vou puxar vocês um pouquinho para trás. Pra gente fazer o teste. Bem devagar. Porque atrapalhada aqui. Ó, já tá até soltando. Puxa aqui pra mim, filha. Não sei se vocês estão observando, gente. Tô conseguindo... Bota a foca bem, bem... Não, chega pra cá, meu. Olha aqui, aproxima isso aqui, ó. Não sei se vocês estão vendo aqui que tá soltando, parece uma fumacinha assim e separando o amarelo, gente. Tá separando o amarelo. Ó, tá vendo aqui o amarelo, ó. Então a gente vai dar uma esfregada. Pode levantar um pouquinho mais, meu. Então a gente vai aqui, ó. A gente vai deixar de molho pra ver se vai sair esse amarelo. E eu vou mostrar vocês. Eu quero branquear. Quero que chegue a esse branco aqui. Pelo menos próximo, né? Isso aqui, ó. A soda, como é que já deixou amarelo. Então aqui, mais ou menos. Mas o cheiro, gente, maravilhoso. Água sanitária. Olha aqui. Tá soltando, gente. Tá soltando. Que bom. Que bom mesmo. Tá fazendo até uma espuminha. Legal. Então, gente, eu vou dar uma enxaguadinha, ó. Estão vendo aqui a meia dela? Aqui, ó. Aqui embaixo. Pode levantar um pouquinho mais, né? Tá vendo? Vocês deixem de molho. Ou usem da maneira que vocês façam. Mistura. Podem colocar na... Mas a água já tá aqui, ó. Já tá soltando, já. Tá soltando o amarelo. Ai, que bom. Pano de prata, né? Tem uns que chamam guardanapo, né? Pano de prato, essas coisas todas assim. Agora, vamos fazer o seguinte. Eu botei aqui a soda aqui em cima. A colher com soda. Vocês estão vendo a manchinha aqui? Tá dando pra ver a manchinha? Ah, a manchinha aqui. Vamos ver se sai. Vou pegar aqui o... Vamos ver se sai. Não é que tá saindo lá? Viu, gente? Agora eu vou dar uma esfregadinha. Pra ficar melhor. Ó! Saiu. Tá? Então que vocês aproveitem dessa receita. Nós temos ali no total de 40 litros de água sanitária. E se você quiser perfumar, você pode perfumar, que eu vou mostrar vocês agora, tá bom? Peraí que eu vou pegar lá, eu vou fazer com cheirinho de lavanda, tá bom? Já volto. Gente, coloquei bem próximo pra vocês verem melhor, ó. Eu vou colocar lavanda, gente. Então, vocês também podem colocar, tá? Nós já estamos fazendo aqui uma água sanitária perfumada. Ai, que cheirinho gostoso. Tem alfazema. Eu acho que fica melhor pra roupa, né, gente? Tem talco, né? Só criou assim uma... Olha, gente. Lavanda. Parece até um detergente. Amei. Fizemos uma água sanitária perfumada. Dona Maria, eu não estou modificando sua receita, tá? Sua receita tá aqui, eu vou ensinar direitinho, que são 35 litros d'água, mais 5 de Kiboa, que ela pediu pra falar a marca que ela usa, e 15 colheres ou 350 gramas, né, de soda cáustica, tá certo? Que ficou essa belezura aqui, que tira a mancha... Que tu tira tudo direitinho, gente, ó. Tem até uma sujeirinha aqui também, a mais meu pano, ó. Que eu acho que eu vou botar aqui até pra vocês poderem ver também. Se limpa agora aqui depois que eu botei o perfume, né? Se não modificou nada. Vamos colocar aqui, vamos lançar. Depois eu posso mostrar, eu boto foto pra vocês. Não tem problema não, pode me pedir, ó. Tá?
Agora ficou uma água sanitária perfumada. O ruim esse dia desse pano aqui, se a gente esfregar, parece que ele vai esgarçando, né? Mesmo sendo novo, ele vai esgarçando. Mas a gente já sente já que ele vai clareando. Tá? Não sei se vocês estão vendo bem que eu aproximei a câmera. Vou colocar ela direitinho, tá? Para vocês. Porque agora eu quero falar sobre a palavra do Senhor com vocês. Muito rapidamente. Não vou ocupar vocês, não. Tá? Mas a palavra que o Senhor me deu aqui é a promessa de livramento, que fica em Isaías 44, tá? 21. Lembra-te dessas coisas, ó Jacó, e tu, Israel, porquanto és meu servo, eu te formei, meu servo és. Então, Deus te formou no ventre da tua mãe, mas você é servo dele. Ele já sabia quando ele te formou quem você era. Ó Israel, não me esquecerei de ti. Então Deus está falando que ele não esqueceu de você. Você que está aí sofrendo, triste, está abalado com alguma coisa que aconteceu. Realmente, a gente sente, a gente é carne, né? Mas Deus vai falar aqui: desfaço as tuas transgressões como a uma névoa e os teus pecados como a uma nuvem. Torna-te para mim, porque eu te remi. Então, volta para Jesus. Se volte para Jesus. André, você está me convidando para eu me converter? Eu já tenho uma religião? Não, não estou falando isso. Se voltar é você olhar, você perceber que há um Deus, que há um que pode te ajudar. Eu talvez não possa te ajudar no que você está passando, mas Ele pode. Entendeu? E assim diz no 24: assim diz o Senhor, teu Redentor, e que te formou desde o ventre, como eu havia falado. Eu sou o Senhor que faço todas as coisas, que estendo os céus e espraio a terra por mim mesmo, que desfaço os sinais dos inventores de mentiras e enlouqueço os adivinhos, que faço tornar atrás os sábios e transformo a ciência deles. Então sou eu quem confirma a palavra do seu servo e cumpre o conselho dos seus mensageiros, diz a Jerusalém. Então, Jerusalém é aqui representa nós, entendeu? Somos nós. Então, o Senhor confirma essa palavra. Se você pensa que está sozinho, não está sozinho, tá? Eu, nesses dias que eu estou passando aflições, vocês têm me ajudado. Eu não estou sozinha. Não só porque vocês têm me feito companhia, mas primeiro porque o Senhor tem me feito companhia e tem me abençoado e tem me ajudado muito. E assim eu profetizo sobre a sua vida, que Ele vai te abençoar muito. Então, volta-te para o Senhor, que há promessa de livramento para você. Tá bom? Um beijo bem grande. Fica aí a nossa água sanitária perfumada. E foi a Dona Maria das Dores de Mendonça que me abençoou com essa receita, tá bom? Beijão para vocês. Resolvi fazer um teste com essa água sanitária. Já tirei até a luva. O meu sabãozinho, lembra do sabão que eu fiz agora? Então, olha aqui, ó. Que todo mundo falou, ah, que não faz espuma. Que eu não vi fazer espuma. Mas ele limpa, gente. Então, eu misturei aqui. Ou se vocês quiserem, vocês podem fazer essa misturinha aqui pra deixar a roupinha de molho, ó. Vocês disseram que não espuma meu sabão, tá? Ou vocês podem fazer essa misturinha aqui. Porque ele atira manchas também, tá? Mas já tá clareando já, ó. Eu tô doida pra enxaguar, mas tem que esperar, né? O molho tem que esperar. Então, esse testezinho aqui, ó. Com meu sabãozinho, quem tava falando sobre a espuma, eu tô mostrando que faz espuma assim, gente. Tô falando do meu sabãozinho que não faz espuma. Tá? Então tá aí, ó. Mais um teste com sabão, ele faz espuma. Agora, ele não faz espuma em excesso. Porque vocês sabem que a espuma em excesso é prejudicial pra nossa natureza, né? Para nossa natureza. Então a gente tem que ver isso. Tá bom? Então ficaram dois testes para comprovação do sabão. E olha, gente, como é que ele fica ainda durinho. Eu tô usando ele. Ele tá a tua beleza. Duro, ó.
vendo aqui? Que é uma beleza. Ó, eu cortei ele pequenininho do jeito que eu gosto. Tá? Mais um beijão.